Eu me mando a parte com ela. Essa água aí, fizeram essa canaleta aí, nunca terminaram, tem esse problema aí. Tem anos essa canaleta aí sem terminar. Essa canaleta foi pro, começou as obras iniciadas por Ibaçaí. Olha quanto tempo já tem. Passou o prefeito pra caralho já, governador, nada. Eu